hoje estamos aqui com o Galaxy M15 5G. E para quem tem dúvida se vale a pena ou não comprar um carregador um pouco mais potente, um carregador de 25 watts, porque esse celular ele tem suporte a um carregador mais potente, diferente do que vem na caixa, né? Na caixa vem um carregador de somente 15 watts. Eu vou fazer um teste de carregamento para você ver se vale a pena ou não. Diferente de outros testes, esse daqui vai ser com o telefone ligado, ele tá com 2% de bateria e vamos aí fazer o teste. Bora lá, galera. Vou colocar o carregador aqui na tomada e a gente vai iniciar o teste. E olha só, galera, chegamos a 15% e estamos carregando a 8 minutos. Bora continuar o teste. E olha só, galera, chegamos aí a 50% de bateria e olha só o tempo, 36 minutos e 46 segundos. Eu acho que só por isso daí vale bastante a pena. Imagina você ali com a bateria aos 15%, né, que a gente começou aqui, tava 1 ou 2%. Você com 15% chegou em casa, precisa sair rapidamente
e o celular consegue carregar aí 50% em apenas 36 minutos, bem rápido mesmo. Vamos ver agora em quanto tempo chega aí aos 85%. Vamos lá. E olha só, galera, chegamos aí a uma hora que estamos realizando o teste de carregamento. A bateria está em 75% e aqui no celular informa que precisamos de 38 minutos até a carga total. Então vamos continuar aí, mas demos essa pausa para informar que uma hora de teste você consegue carregar aí mais ou menos 75%, bem rápido, hein? E olha só, galera, carga completa e olha o tempo aqui, 1 hora e 44 minutos. Vocês viram aí que a carga até 50% e 85% foi bem rápido, porém, realmente, quando chega nesse finalzinho aí dos 85% até os 100%, demora bastante. Mas temos aí com um carregador de 25 watts esse tempo aqui de carregamento. E nesse teste eu resolvi fazer com o telefone ligado, tá, galera? Então, tá aí o teste, espero que vocês tenham gostado, tenham também tirado as dúvidas aí de vocês, se vale ou não a pena comprar um carregador de 25 watts. Qualquer dúvida, deixem nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa um like também. Valeu, galera, e fiquem com Deus!